Allô, oui, dis-moi là, je suis en fait avec un Brésilien qui fait un film sur les suites de 68 dans le monde, voilà. J'appelle Adé. À bientôt. O humanismo, a necessidade da arte e o destemor das revoluções moveram gerações no século XX. Esse filme é o recorte de histórias pós-Segunda Guerra Mundial, quando artistas, guerrilheiros, revolucionários se encontraram numa festa libertária. Muitos pagaram com suas vidas, outros com suas artes. Sonharam e viveram lutando por um mundo melhor. Eu queria contar um pouco dessa história onde sonhamos utopias, vivemos barbáries, utopias, barbáries, utopias, barbáries. We have used it in order to shorten the agony of war, in order to save the lives of thousands and thousands of young Americans. We have spent more than $2 billion on the greatest scientific gamble in history, and we have won. Not many people can imagine. 70,000 people just died from a bomb whose temperature is hotter than the sun. People melted. This is a part of my project to collect stories of all the atomic bomb survivors. So these people are dying. I think the next 5 years, 10 years, they'll be gone. Essas imagens me lembram o cineasta francês Jean-Luc Godard. Quando era jovem, ouvi em um dos seus filmes que uma fotografia é uma verdade, e o cinema, a verdade 24 vezes por segundo. A vida e a profissão me ensinaram que a fotografia é apenas uma imagem, e o cinema, a verdade editada.空襲警報、敵来襲だったんですよ。で、その日ももうすぐ11時だねって言ってたら、いっぺんにガラスに、ピカーッとしてきたんです。そしたらどこにいるかなと思って見たら、こんな壁の厚いのが、頭の上に綺麗に屋根みたいにかぶせてくれてるわけ。だから、私、こう、何もピンシャキも何もしてんで、こう、かすり傷はつけましたけど、 怪我も何もしてないんです。そしたらもう何も、何も建物は何もそれこそ建物はないんです。ただ鉄筋のあれだけが曲がったのがくにゃくにゃくにゃってあるんです。未だに忘れられないっちゅうんです。一生懸命抱いておられるんです、その赤ちゃんは。頭がないのを一生懸命。自分ももう頭がどうかなってるんです。赤ちゃんは生きておるものと思っておられたんでしょうね。 Quase toda a cidade foram mortos, todos de 9 mil pessoas, sobraram 500, 600 pessoas. O fuzilamento do meu pai, outros episódios muito tristes que eu vivi. Aquele que viu aquilo e sobreviveu, tem por obrigação contar ao mundo inteiro o que se passou durante o Holocausto. Somos aquilo que nos lembramos. Eu sou quem sou porque me lembro de ser quem sou. No momento que eu me esqueça de algum aspecto importante da minha vida, dos episódios da minha vida ou de algo que a constitua, deixo de ser quem sou. Se tivesse uma doença de Alzheimer, me despersonalizo. Agora, além disso, eu costumo acrescentar que também somos aquilo que escolhemos esquecer. We are told what we ought to think about, and then we are told that these are our memories. And so, in fact, we are taught to remember. La memoria es un espacio de lucha política. Y tenemos que conocer la memoria que se quiere ocultar, que se quiere tapar, quiere anestesiarnos. Olvidar nuestra historia, nuestras luchas. La réflexion, c'est une opération mentale, mais c'est également un jeu
de rayons lumineux. Notre pensée part du présent, elle s'oriente vers le passé et elle se réfléchit comme sur un miroir, elle se renvoie vers l'avenir. Et mentalement, nous allons du présent au passé et du passé à l'avenir. If you say the Second World War, Hitler, Nazism, the first thing they would think would be the photographs that were taken in the concentration camps when they were liberated in 1945. Now, that's a reality. But it's interesting how we're tending now more and more to remember images rather than stories, rather than narratives, rather than words. Quand vous avez des gens qui sont intelligents et qui ont quand même une conscience de leur temps et qui tombent sur ça, qui le découvrent, pour eux, bien sûr, ça fait, c'est bouleversant, mais il l'intègre, il l'a fait. Mais par contre, il y en a d'autres qui vont s'opposer à ça, qui diront tout ça, c'est de la blague. Dans 20 ans, on vous dira, c'est de la blague, c'est des films truqués, c'est des comédiens, on a sorti des cadavres pour les mettre à Auschwitz, et ce qu'on dit déjà maintenant. Hein. Judeus, ciganos, comunistas, filósofos. Há quem negue a existência dos campos de concentração. Há quem justifique as bombas atômicas. Há quem não reconheça a realidade de 60 milhões de mortos na maior tragédia da humanidade. Os revisionistas da história, os que querem negá-la, sonham com utopias futuras enquanto assistem passivamente pela televisão os massacres que se repetem todos os dias mundo afora. Auschwitz é aqui hoje. Hiroshima é agora. Auschwitz é aqui hoje. Hiroshima é agora. Hiroshima é agora. Quand tu reviens da camp, quand tu reviens de Birkenau, où tu as vu, tu as vécu toi-même la pire des humiliations, la honte même dans ce que tu as de plus intime de toi-même, et la vraie oppression, tu peux plus vivre comme tu as. Comme les autres. Et si tu peux pas. Et moi, je me suis investie au fur et à mesure dans la politique parce que si je ne faisais pas quelque chose pour changer ce monde, pourquoi étais-je revenue? Menino de classe média de Copacabana, meus primeiros heróis da infância chegaram pela cultura de massa. Queria crescer americano, comer hot dog e arrotar Coca-Cola. Troquei o sabão de coco pelo shampoo. Pelo cinema chegavam as imagens da maior revolução do século XX, mãe de todas as outras. A Revolução Soviética de outubro de 1917. A insurreição soviética virou um modelo de revolução. Lenin viu o futuro da propaganda e disse: "O cinema é a mais importante das artes." O kibbutz é uma organização livre de pessoas e sua meta? Colonização, absorção de imigrantes judeus, autogestão, igualdade e participação associativa. Que aspira a estabelecer em Israel uma sociedade socialista sob princípios de igualdade econômica e social. O sonho de uma pátria para os judeus aconteceu em 1948 na Palestina. Filho de imigrantes judeus da Ucrânia, na adolescência alimentei o sonho de viver num kibbutz. Na Guerra dos Seis Dias, aos 17 anos, torci por Israel, com medo de que fosse varrida do mapa pelos árabes. Só muito mais tarde, aprendi que a utopia do socialismo em Israel para os palestinos significa Nakba, vergonha. Huna ala sudurikum bakuna kaljidar. Nunazifu suhuna fil hanat, namla'u alkuus lisadat, namsahu albalata fil matabikh alwasikha wassawda linasilla luqmata alsighar min bayn anyabikum alzarqa. Huna على صدوركم باقونا كالجدار نجوع نارا نتحدى ننشد الأشعار هنا باقونا كالجدار نملا الشوارع بالمظاهرات نملا السجون بالكبرياء نصنع الأطفال جيلا ثائرا وراء جيل كشايتا ملخمت يوم كيبور הייתי בצוות של חילוץ של פצועים מתוך המלחמה בגולן
וביום החמישי של המלחמה, ההליקופטר שהייתי בתוכו חטף טיל סורי. קופיילוט שהיה במרחק כמו הצלה ממני, הוא היה נערף לו הראש, הוא היה דיקפיטייטד. ואני נפצעתי, ואחרים גם. כשאני חזרתי משם, במידה מסוימת, אני החלטתי שאני אגיד מה אני חושב. בטרמינולוגיה הישראלית אמרתי, אני שילמתי את המחיר בשביל להגיד את מה שאני חושב, ועכשיו אני אגיד מה אני חושב. I know that your film, you are dealing with the issue of utopia. And in a way, Israel is a materializing an utopia for many Jews who were Zionists. But this was at the clear expense of the Palestinians. Las canciones, las pinturas, las novelas, los poemas, es el espejo más profundo de los fantasmas, las alegrías, las memorias y los sueños y los personajes que tiene una comunidad. Así que eso tiene una validez. Cuando son obras de valor, tienen una gran perduración en el tiempo y son el espejo de una nación. Montrer la réalité, montrer la relation entre l'homme et la société, montrer la relation des hommes entre eux. Et le problème avec les institutions, les lois, et l'espoir de rendre un pays mieux de ce qu'il est. Ça, c'est l'histoire du cinéma italien qui est venu tout de suite après la guerre. O filme Roma, Cidade Aberta, de Roberto Rossellini, inaugura o ciclo do cinema neorrealista. Ajuda a construir o mito do guerrilheiro heróico e a legitimar guerrilhas como forma de resistência a ditaduras. Comunistas e cristãos, aliados na luta contra a tirania, vão se tornar modelos revolucionários da segunda metade do século XX. A mulher, companheira de todas as lutas e de todas as horas, serve de exemplo de valentia e coragem. O torturador nazista servirá de modelo para alguns dos mais brilhantes militares de nossa América. O resistente comunista luta na clandestinidade para libertar o país. Os meninos coadjuvantes nos anos 40 serão os protagonistas das lutas libertárias dos anos 50, 60 e 70. Naquela época, nós tínhamos paradigmas muito claros. Era o paradigma Cuba, o paradigma União Soviética, o paradigma Vietnã, o paradigma China. Havia muitos paradigmas, muitos exemplos a serem seguidos, né? O bibliotecário Mao Tse-tung, leitor voraz de Marx, vai trazer a China colonial para o século XX. O Exército Vermelho conquista o poder em 1949. Mao distribui terras, faz a reforma agrária, tira seu país do atraso feudal e colonial. O culto à personalidade torna Mao Tse-tung imbatível como líder popular. Nos anos 60, a Revolução Cultural Chinesa representa uma revolução na revolução. O livro vermelho de Mao Tse-tung é a nova Bíblia. No Ocidente, artistas, estudantes e intelectuais aderem à nova moda das túnicas chinesas e da sabedoria maoísta. O poeta Ho Chi Minh não é um tigre de papel. Conduz o Vietnã à independência, primeiro contra a França, depois contra os Estados Unidos. Vence usando astúcia, perseverança e coragem. À la veille de la deuxième guerre mondiale, j'étais envoyé de partir en Chine, à Kunming, à rencontrer le président Ho Chi Minh. Le président Ho Chi Minh m'a dit qu'il faut passer le travail politique, maintenant il faut songer, n'est-ce pas, à la lutte armée. Ils font former l'armée de libération. Nous retournions au pays pour préparer l'insurrection nationale. Est-ce que le camarade Van, Van, c'est mon nom de guerre? Alors j'ai répondu, j'étais tout à fait. Naturellement, je peux le faire. Je me rappelle, c'est ce qu'il m'a dit. Il faut
que les premiers combats soient des combats victorieux. Les Français disent que Emile Faure disait que le général Zappe, mais il n'a pas fait un manuel d'infanterie. Il a jeté des tracts pour inviter nos invitants à nous attaquer. Alors, soudain, le président s'arrêtait et me dit, camarade Jovan, à la Révolution, il faut tout pour le peuple, tout par le peuple, par le peuple. Avec le peuple, on aura la victoire. Em 54, a França é derrotada. Os Estados Unidos oferecem duas bombas atômicas. Nem uma, nem três. Duas. A França recusa, o Vietnã torna-se independente. É dividido em dois. O Vietnã não aceita. A luta continua. O jovem advogado Dr. Fidel Castro Ruz, com formação em colégios de jesuítas e filho de latifundiário, lidera a primeira revolução socialista da América Latina. A estratégia vitoriosa em Cuba, com foco guerrilheiro em Sierra Maestra, será transformada em fórmula de sucesso que contaminará a América Latina. Porque esta gran humanidad ha dicho basta y ha echado a andar. Y su marcha de gigantes ya no se detendrá hasta conquistar la verdadera independencia por la que ya han muerto más de una vez inútilmente. A gente estava naquele clima da guerra do Vietnã, a Revolução Cubana iniciando, e com a derrota de 64, né, a luta armada acabava sendo, acho que, o único caminho que a gente achava que era vitorioso por todas as influências internacionais. O direito de sonhar, que é o papai e a mamãe de todos os direitos, porque é o que dá de comer a todos os demais. ¿Qué sería de nosotros si no tuviéramos esa posibilidad de ver más allá de la pena, de lanzarnos más allá del desamparo, ¿no? ¿Qué sería de nosotros? ¿Qué pobres seríamos? Ya no pobres solamente en el sentido material, esa pobreza que tanta gente sufre en el mundo, sino pobres en un sentido todavía más trágico, todavía peor, pobres de la falta de ese pan imprescindible que es el que da de comer a la esperanza. Je tiens à vous dire que l'Algérie restera française et que la France sera plus grande encore. Je dis toujours que le progrès est tous ceux qui diminuent le pouvoir d'un homme sur un autre homme, ou d'un groupe d'hommes sur un autre groupe d'hommes. On m'a souvent demandé pourquoi j'avais choisi le thème de la bataille d'Alger. Mais ça suffit de penser comme à cette époque, le monde entier, les jeunes, surtout en Italie, étaient intéressés beaucoup plus que maintenant à la politique, et en particulier à ce qui arrivait tout près de chez nous, la lutte pour la libération, et la fin du colonialisme. J'ai été simple soldat pendant la guerre d'Algérie. Bon, j'ai pas participé à des actions de torture ou de choses comme ça. Je me suis tenu à l'écart comme j'ai pu, mais j'ai quand même été témoin. Et j'ai surtout vu quelque chose de terrible. C'était comment des jeunes Français de 20 ans, appelés en Algérie, qui arrivaient sans être particulièrement racistes, sans être d'accord avec ce qui se passait en Algérie, basculer en quelques mois et devenir effectivement raciste et capable des pires choses. Deixemos esta Europa que não para de falar no homem e continua a massacrá-lo onde quer que esteja. Frantz Fanon, Os Condenados da Terra, 1961. A guerrilha contra o exército francês conquista a independência em 1962. A Argélia servirá de ponto de encontro das revoluções no Terceiro Mundo. Ao longo de toda a minha luta para a independência do meu país, nunca duvidei nem por um instante do triunfo desta causa sagrada. O que mais posso te dizer? Que morto, vivo ou na prisão, não sou eu quem importa. É o Congo, é nossa gente, para quem a independência se converteu em uma jaula. Longa vida ao Congo, longa vida à África. Patrice Lumumba, em carta à esposa.
Primeiro, o primeiro-ministro do Congo Independente é sequestrado e assassinado. Essas são as últimas imagens de Lumumba. A Bélgica não aceitou sua independência. Não o corrompeu, matou. Os intelectuais europeus apoiam os movimentos de independência no Terceiro Mundo. Jean-Paul Sartre e Simone de Beauvoir vêm às Américas no início dos anos 60. O filósofo do existencialismo e a escritora feminista partem em cruzada libertária. Primeiro Cuba, depois o Brasil. Guiados por Jorge Amado e fotografados por Zélia Gattai, encantam intelectuais e seduzem estudantes com um coquetel explosivo que combina existencialismo, igualdade de direito para as mulheres e marxismo. E eu estava em Belém do Pará nessa época. Antes dele sair do Brasil, Sartre, ele passou por Belém. E ele largou lá uma mala cheia de livros dos escritores brasileiros mais importantes, tudo autografado. E falou, ah, não vai dar para levar isso tudo no avião. Largou lá em Belém do Pará. Novos atores entram na cena política, os camponeses. A luta pela reforma agrária é cantada em filme, verso e prosa. O presidente fazendeiro João Goulart sobe nos palanques das reformas sociais. É deposto por um golpe militar. Eu preciso entender 64 não apenas como um choque político, mas um choque psicológico profundo, existencial profundo. Aquilo muda a vida da gente. Como é possível que aquilo tenha acontecido se a gente sabia que era outra coisa que ia acontecer? O golpe de 64 interrompe os sonhos da utopia brasileira. Uma mancha reacionária que se auto-intitula Revolução se instala no Brasil. Tio Sam, como sempre, dá uma ajuda. Para o Brasil, veio com a Operação Brother Sam. Navios militares americanos são enviados para apoiar o golpe. No Vietnã, a invasão Yankee é chamada de a Guerra dos Americanos. Os vietnamitas estão em casa quando os americanos chegam em 59 para salvar o país do comunismo. A deposição do presidente Juan Bosch em 1965 em São Domingos é explicada pessoalmente pelo presidente norte-americano Lyndon Johnson. The American nation cannot, must not, and will not permit the establishment of another communist government in the Western Hemisphere. Hace unos años, una revista norteamericana le preguntó a García Márquez, hace bastantes años, qué pensaba él de Fidel Castro y de la Revolución Cubana. Y Gabo respondió, creo que si Fidel Castro y la Revolución Cubana, los yanquis ya estarían en el cono sur, ya habrían llegado al polo sur, a la Antártida. Com o capacete da Organização dos Estados Americanos, soldados brasileiros são cúmplices da invasão de São Domingos. Nadie sabe todavía las cosas que pueden suceder en la República Dominicana. O coronel Caamaño, líder da resistência, termina assassinado pela Pax Americana. Nuestra lucha victoriosa trajo dos consecuencias. El despertar de los pueblos de América que vieron que se podía hacer la revolución, como no estaban cerrados todos los caminos y como no era indispensável el mantener-se constantemente recibiendo los golpes de los explotadores. Quand je me suis rendu compte qu'en Colombie, on ne pouvait pas réaliser l'amour au prochain simplement par la bienfaisance, mais qu'il fallait changer la structure politique, économique et sociale du pays, alors j'ai vu que l'amour au prochain était très lié à la révolution. Que je crois que la lutte doit être ensemble dans toute l'Amérique latine. Quand le peuple sera décidé à lutter jusqu'à la fin, il n'y aura aucune puissance matérielle qui puisse être supérieure à la puissance d'un peuple qui veut sa liberté. Na Colômbia, o padre guerrilheiro Gamilo Torres aponta novos rumos para os cristãos. Ligado à teologia da libertação, concilia Bíblia e fuzil, luta revolucionária e cristianismo. Sua adesão à guerrilha dura menos de 2 meses. Paga com sangue sua conversão. Morre em janeiro de 1966.
A CIA está atenta aos movimentos revolucionários. Os Estados Unidos instalam no Panamá a Escola das Américas, onde ensinam a matar e torturar cidadãos e a desestabilizar governos que contrariem interesses norte-americanos. Special Forces soldiers take their jungle training in the Everglades of Florida and in the Panama Canal Zone. One of the subjects highly stressed during this training is the art of camouflage. Yeah, very good. The villager you see here is in the process of constructing a soap dish. It's designed primarily for use against small POL type targets. You can imagine going out one morning to start your automobile engine. Sir, would you like to turn the switch there for me? That was a soap dish attached to a 1-quart can of gasoline. You can imagine what would happen had that been on your car. That's a fun boy, that. Yeah, in the woods too long. Guy, join your guerrilla band now that I got a hat, huh? I wouldn't join your guerrilla band if it's the last guerrilla band in the world. Tastes good, huh? Good stuff. Huh? What's wrong? Nothing happened to you. Keep talking. Serial talk. No se puede confiar en el imperialismo, pero ni tantito así. Nada. Porque es la naturaleza del imperialismo la que bestializa a los hombres, la que la convierte en fieras sedientas de sangre que están dispuestas a degollar, a asesinar, a destruir hasta la última imagen de un revolucionario, de un partidario de un régimen que haya caído bajo su bota o que luche por su libertad. As fotografias confirmam que o Dr. Ernesto Guevara foi capturado vivo e assassinado a sangue frio. Morto, Che resiste. Mais forte do que o homem, a imagem de Che viajará mundo afora como um chamado à revolução. Don't study war no more. I believe absolutely that justice is indivisible, and injustice anywhere is a threat to justice everywhere. And I want to make it very clear that I'm going to continue with all of my might, with all of my energy, and with all of my action to oppose that abominable, evil, unjust war in Vietnam. O cineasta se engaja na luta contra a guerra. O filme Luan do Vietnã, criação coletiva liderada pelo cineasta francês Chris Marker, registra imagens inéditas. Nesta cena, a câmera se recusa a filmar a sequência da invasão americana. O holandês Joris Ivens e o cubano Santiago Álvares, com filmes, ajudam a abater os aviões americanos. At the time of the Vietnam War, this was the first war that was covered by television. It's not the first war covered by cameras, but it's the first war covered by television. And the American military did not understand the power of these images. Enfurecidos com a resistência Vietcong, soldados americanos massacram a aldeia de My Lai. Matam mais de 300 vietnamitas. Um general explica: temos que combatê-los para salvá-los. 12 pessoas sobrevivem graças a 3 soldados americanos que se interpõem entre as vítimas e os fuzis de seus companheiros. The photojournalists, by and large, became very anti-war. And they took these images and they showed them, and it had a great impact on public opinion. The military learned some important lessons from that war, which is to control the photojournalists and never give them that kind of freedom. Tell me, champ, would you have been prepared to go into the army if it hadn't been for the Vietnam War? No, under no conditions do we take part in wars to take lives of other humans. A luta contra a guerra incendeia o mundo. Nos Estados Unidos, jovens queimam seus certificados de alistamento militar. Muitos são presos. Outros, impedidos de exercer suas profissões, frequentar universidades.
A Guerra do Vietnã une a juventude, negros e latinos na luta contra o fascismo. All one enemy. On the international level, in Asia, Africa, and Latin America, it's United States imperialism. But it's all one struggle. All the oppressed people all over the world are struggling against a common enemy. The U.S. fascist imperialist pigs. Because the fight for black power in this country is indeed a fight to civilize a barbaric country, the United States. You must be able to get the guts as the intellectuals of the black society to say, we are black, our noses are broad, our lips are thick, our hair is nappy, and we are beautiful! Per esempio l'utopia che aveva Marcuse negli anni 60, e beh, quella era un'utopia innocente, nel senso che era l'utopia di un mondo dove non si deve lottare a sangue per realizzare un ordine perfetto, ma solo dove ci si rapporta più direttamente gli uni agli altri, più attenti alla vita quotidiana, più, insomma, quello che lui chiamava Eros, peraltro. E questa è una bella utopia. Il situazionismo, e in particolare attraverso la critique de Deboer, à travers celle de Van Eggen également, sur la misère dans le milieu étudiant, en particulier la misère sexuelle, avait porté un coup assez fort, justement, à ce qu'on appelle la normalité institutionnelle. On ne pouvait pas s'arrêter simplement à l'aspect politique, proprement politique classique, de la lutte sociale, mais qu'il fallait porter justement sur tout cet ensemble de représentations sociales, et en particulier celles qui concernaient les domaines jusqu'ici laissés de côté, comme le domaine de la satisfaction des désirs, de la satisfaction sexuelle. O ano de 68 começa no dia 5 de janeiro com a eleição de Alexander Dubček para secretário-geral do Partido Comunista Tcheco. Dubček flexibiliza a economia, acaba com a censura e dá ao povo o direito de circular livremente. Em outubro, que é a época de provas escolares, faltou energia, onde havia um dos colégios estudantis, uma espécie de república, mas do Estado. Estava a época de prova, faltou calefação, e os meninos resolveram sair para a rua protestar, gritando "Richemes Veto", queremos luz. Mas eles se referiam à luz própria, à luz do Dr. Edison, e não à luz grega, vamos dizer assim. E a polícia, então, resolveu reprimir aquilo, pensando que fosse uma manifestação. Já havia qualquer coisa no ar. Embalada pela imagem do Che, subversivo até para um país comunista e a presença mais do que revolucionária de um roqueiro e sua guitarra elétrica, essa espécie de marcha da família tchecoslovaca com Deus pela liberdade apoia as reformas. Os russos não. A revolta contra o stalinismo e a burocracia socialista mobiliza jovens do mundo inteiro, solidários à Primavera de Praga. Ainda que tenha começado no outono e terminado no verão, com um banho de sangue promovido pelos tanques soviéticos. Os muros de Praga protestam. Em 68, j'ai fait des manifestations. Tu avais quel âge? J'avais 25 ans. J'étais l'un des responsables des manifestations pour les Mao. En 68, c'était impressionnant quand même l'aspect libertaire et la force des aspects libertaires en 68. O ano de 68 tem muitas marcas. O mais violento, sem dúvidas, é o mexicano com mais de 700 mortos na Praça de Tlatelolco. O mais famoso é o francês, que registra para a história a marca Maio de 68 como sinônimo de todas as lutas daquele ano. Difícil imaginar que Maio de 68 na França tenha começado no mês de março na Universidade de Nanterre com um protesto contra os dormitórios masculino e feminino separados. Na Terra do Amor, o direito dos estudantes dormirem juntos quase derruba o governo. São muitas as sementes da rebelião. As lutas do terceiro mundo contra o colonialismo e a violência colonial, a utopia anarquista, o socialismo, as experiências lisérgicas, a revolução nos costumes,
as lutas antirracistas. Foi como se o mundo inteiro tivesse entrado em ebulição, animado pelas mesmas ideias, pelos mesmos desejos. Passeatas, protestos, revoluções formavam-se quase que espontaneamente em todas as partes do mundo ao mesmo tempo, sem qualquer planejamento ou liderança comum. Os alemães chamam essa catarse coletiva de Zeitgeist, o espírito do tempo. O historiador francês Yves Rémillon batizou de orgasmos da história. O que a gente acreditava? A gente acreditava sinceramente que a gente ia mudar o mundo, que a gente ia, que haveria um mundo mais igual, que o Brasil ia ser um país diferente. Eu acho que o que mais movia a gente era o direito de expressão, porque nós éramos uma geração que queria, que discutiu muito, né? que tinha no debate de ideias uma das forças e das coisas que caracterizou nossa vida diária. Então, ela queria isso para o Brasil, mas, sobretudo, queria, eu acho, igualdade social. Confira tudo que respira, conspira. Tudo é vago e muito vário. Meu destino não tem siso. O que eu quero não tem preço, ter um preço é necessário e nada disso é preciso. Isso de querer ser exatamente aquilo que a gente é ainda vai nos levar além. Paulo Leminski. No Brasil também é um ano de luta. Precisávamos derrubar uma ditadura, reconquistar os direitos usurpados. Reconquistar a liberdade nas universidades, nos sindicatos, nos palcos, nas telas. Os estudantes enfrentam a polícia, os artistas a censura. O povo vai às ruas. 1968 foi, sem dúvida, o ano mais orgásmico do século. A chegada da gente à universidade é uma chegada à universidade junto também com um imenso descrédito, que eu acho que marca também a nossa geração, um imenso descrédito na democracia, porque tinham rasgado a democracia em 64. Só que a gente não sabia que ainda tinham rasgado pouco. Estou plenamente de acordo com a proposição que está sendo analisada no Conselho. E deveríamos dar a Vossa Excelência, ao Presidente da República, a possibilidade de realizar certas mudanças constitucionais. São absolutamente necessárias para que esse país possa realizar o seu desenvolvimento com maior rapidez. Eu me sinto perfeitamente à vontade, Sr. Presidente, em dar o meu aprovo ao documento que me é apresentado. Sei que a Vossa Excelência repugna, como a mim, e creio que a todos os membros deste Conselho, enveredar pelo caminho da ditadura pura e simples. Mas me parece que claramente é esta que está diante de nós. Afago, senhor presidente, todos os escrúpulos de consciência. É do interesse nacional que ponhamos um basta à contra-revolução. Naquela reunião do Conselho de Segurança Nacional, apenas uma voz se levantou contra a ditadura, que foi o Pedro Aleixo. Aí o Gama e Silva se levanta e diz: mas, doutor Pedro, vice-presidente da República, o senhor tem alguma coisa contra as mãos honradas do presidente Costa e Silva, que está aqui? É ele que vai aplicar o AI-5? E o Pedro Aleixo diz uma frase que vai ficar até o fim dos tempos na história do Brasil. Não, das mãos honradas do presidente da República, eu não tenho o menor medo. Eu tenho medo do guarda da esquina. 13 de dezembro de 1968. Uma sexta-feira 13. O AI-5 fecha o Congresso, caça mandatos, prende, exila, censura. A frente ampla da oposição é proibida. O presidente Jango permanece no exílio. Carlos Lacerda perde os direitos políticos. O sorridente JK é preso. Não eram guerrilheiros. Incomodavam a ditadura. Porque aí não dá mais para fazer o filme que a gente quer, não dá mais para dizer o que a gente quer. Alguns companheiros são presos, torturados, outros desaparecem, outros partem para o exílio. Aí vira realmente a grande tragédia, né? 64, 65, 66, 67, a repressão brutal havia acabado com os sindicatos, com os dirigentes sindicais, com as ligas camponesas. E já a partir de 68, de metade de 68, com o movimento estudantil, com a prisão em Ibiúna no Congresso, né?
com a repressão violenta contra os estudantes, né? Nesse processo de 68 para 69, na virada do AI-5 para 69, muitos estudantes, muitos jovens, eu entre eles, foram para a luta armada. Eu estranho um jovem de 22 anos que quer mudar o mundo, que é generoso, não ser rebelde. Quando você tem uma ordem tão fechada do ponto de vista político e social, como era o que é a ditadura. Para mim, a ditadura tinha o cheiro do fascismo. Eu fui contactado uma vez pelo Mário Alves. Depois que ele saiu da prisão, né, e que ele resolveu adotar essa linha armada, né, e disse para ele, olha, Mário, eu realmente não concordo com a sua análise, muito menos com a solução que você apresenta. Eu acho que onde a ditadura é fraca é na luta pela liberdade democrática, porque ela contraria isso, e isso é interesse da maioria do povo. É possível que o povo não tenha se dado conta disso, mas cedo ou tarde vai se dar conta. Agora, o caminho armado é onde eles são fortes, porque você, por exemplo, a mim está me chamando. Eu entendo lá de arma, eu sou capaz de pegar em arma, e imagino que a maioria das pessoas que você vai chamar também não tem experiência alguma. Sem contar que o contingente que você vai conseguir reunir para enfrentar o exército, a marinha, a aeronave, era lá, né? Brincadeira. Tá brincando? Isso aqui não é Cuba. Isso aqui não é Cuba. Isso aqui é um continente, pô. Não dá. A resistência ao golpe 64, que teve essa vanguarda, né, como se pode dizer, armada, né, teve paralelamente, né, um processo de contestação, de construção, né, cultural, de resistência cultural, né, de militância política, né, representativa, né? Quer dizer, a resistência não foi exclusivamente armada. O encontro de todo mundo, da geração que estava frustrada pela ditadura e que acreditou de 64 em diante que aquilo era um período transitório, que aquilo ia acabar caindo, né? Essa convicção se cristalizou em 1968. Ali houve uma sensação geral de que chegou a hora, vai ser agora. Não passa de 68. Aí, quando passou, os comportamentos foram diversos, né? Houve os que foram para a luta armada e houve os que vieram para a contracultura. Essa geleia geral foi o gênesis de todo momento, um gênesis que tentou ser castrado aqui no Brasil com o AI-5 e com todo o movimento no mundo todo de restauração da ordem, porque 68 não aconteceu só aqui no Brasil, 68 foi uma... A Terra estava em transe, foi mundial, o mundo todo se mexeu e o mundo todo tomou consciência do aqui e agora. Não, estou aqui agora. Não vou esperar que se faça uma revolução, não vou esperar ficar rico, não vou esperar chegar o Messias, não, eu vou fruir o que eu tenho na minha frente aqui e agora. Isso realmente desmantelava toda a estrutura do capitalismo, do socialismo, enfim, tudo. Porque as pessoas começaram a ver o poder que elas tinham de poder dizer sim ao sim e não ao não. Quer dizer, de poder dizer sim ao seu desejo, de poder sim ao fato de estar ali naquele momento com outras pessoas e poder decidir fazer via abaixo todas as máscaras da sociedade de espetáculos. O pessoal da minha geração que viveu essa pré-barbárie, né? Estava na clandestinidade, vivendo em condições difíceis, mas tinha uma grande alegria de viver. Até porque a gente não achava nada demais ter só uma roupa, né? Ter pouco dinheiro para comer. Como disse um amigo meu, você dormia em cima de 200 mil dólares, né? Mas passava necessidade, né? Comia um queijo com goiabada e segurava. Naquela época, se não fosse a política, eu teria seguido o teu caminho, teria virado cineasta, talvez um documentarista. Eu era muito ligado no cinema, obviamente, o cinema russo pela carga ideológica, Eisenstein, Pudovic, vi tudo, neorrealismo, Roma, Cidade Aberta. Eu fiz ali a minha cabeça em termos do cinema do pós-guerra,
para mim, foi uma época de grande empolgação. Mas, enfim, eu acho que eu vivi grandes tempos, sabe? Em todos os sentidos, em termos de ver o florescimento de novos valores culturais, da moda, cinema, da literatura, da música e tal. Eram aqueles tempos de rebeldia, né? O cinema era a vida realmente em movimento, mas era, sobretudo, um instrumento, acho que isso para nós todos, né? De modificação do mundo, sobretudo do Brasil. A gente acreditava muito no cinema como um instrumento político de transformação. Morreremos todos por sua culpa! É a língua solta desse maluco que nos pôs a perder! Onde está o povo? Onde estão os estrangeiros que viriam nos ajudar? Diante do povo é que era miserável e faminto, agora miserável e faminto somos nós. Queria ser um grande homem, vejam agora a figura dele. Falso! Ele existe, chicote, lhe demos ouvido. 10 vidas eu tivesse, 10 vidas eu daria. Então, uma das coisas principais era filmar o Brasil e os problemas dos brasileiros sem nenhum retoque, sem nenhum disfarce, desprezar a estética pela estética, procurar uma estética que vinha mais da, digamos, da eficácia política do que de outra coisa. 68 sacolejou minha cabeça. Frequentei cineclubes, passeatas, movimento estudantil. Flertei com a luta armada. Fui hippie em Paraty, usei colar de conta, experimentei e traguei. Vivi no Chile de Salvador Allende e na França pós-68. Diante da guerrilha entre viver e narrar, respeitei meus limites e assumi como cineasta meu lado contador de histórias. Pensei, não existe revolução sem cronista, assim como não existe cronista sem história. Faço história pelo viés da memória e do afeto. Em 1970, o Chile vota no socialista Salvador Allende para presidente da República. Os chilenos vivem sua utopia. Um socialista eleito democraticamente fará do Chile a meca de revolucionários, guerrilheiros e perseguidos das Américas. Fogem de ditaduras e chegam curiosos pela experiência chilena, única na história. Um marxista eleito pelo voto, presidente da República. Nos anos 70, o Brasil vive a euforia do Brasil grande, do milagre econômico. Vence a Copa do Mundo, é tri. O ditador colhe os frutos. Sua filha da puta, você aqui não tem direito nenhum. Eu sou o Fleury. Me deu uma tremedeira, um frio e um branco total. Porque eu só, até então, só ouvia falar e via pelo jornal esta figura. Filha da puta, esta figura maldita, muito maldita, me levou até uma janela, um vitrô, abriu o vitrô e eu vi um homem nu, de costas. Um outro jogava água no chão e os fios elétricos vinham pela cabeça e desciam até as mãos. E quando secava a água, o outro espirrava, jogava com a mangueira a água. E eu via que ele fazia assim. Eu falei, meu Deus, esse homem vai morrer. Nunca eu soube quem foi esse homem. Nunca. E eu falei, isso vai acontecer comigo e ninguém vai saber. Eu não vou sair daqui hoje. Essa imagem, ninguém tirou da minha cabeça. Do nada, começa uma pancadaria. Me chuta, eu deitado no chão, leva porrada, paulada, chuta, chuta. Sem falar nada. Esses caras do Fleury eram profissas. Eles não tinham ódio da gente. Era diferente do capitão ou do tenente da polícia do exército, que ele estava inoculado, ele era um representante da civilização cristã, do capitalismo contra os comunistas. Não, esses caras já tinham matado o preso comum, já tinham feito o Esquadrão da Morte. Eles não tinham nenhum vínculo emocional com a gente. O negócio deles era tirar informação. E foi uma coisa impressionante. Eu estava arrebentado, mas cheio de hematomas, com a roupa toda ensanguentada, assim, o rosto inchado, o cabelo desgrenhado, dias sem,
sendo torturados, sem comer, sendo, sofrendo as maiores violências. E eles, os soldados ali no saguão do 1º Distrito Naval, antigo Ministério Marinha no Rio, perto da Praça Mauá, um dia ele me tira da cela no subsolo, me leva, sobe a escada na casa da guarda, chega no saguão. As pessoas normais que estão, funcionários, gente que está indo lá numa repartição pública, eles param o elevador como se fosse a coisa mais natural do mundo ter um cara seguro por dois fuzileiros da SP, todo arrebentado, como se fosse a coisa mais natural do mundo. Pensava que, bom, guerrilha vai ser um negócio, pela literatura, vai ser um negócio de enfrentamento, a gente vai morrer, mas não ia ser um massacre nesse sentido, de pegar um por um, pegar vários e massacrar na prisão e tal, pensava mais em guerra, né? Você ia morrer numa batalha aí, numa emboscada, uns tiros. E aí um pouco a visão romântica que a gente via lá os relatos da Serra Maestra, tal coisa. Não. Faltou a gente ter visto o filme Batalha de Algene antes. A repressão viu. Março de 73, Rio de Janeiro, Copacabana, ditadura militar. General Emílio Garrastazu Médici. Estou em casa no início da tarde. Meu apartamento é invadido por uma tropa de choque do Doicote. Sou preso ali, sem saber por quê. E aí me agredem, me torturam, me batem de uma maneira violenta, com socos, cacetete, pancada, batendo muito no rosto. Dali, sou levado para o Doicote. Fico lá 6 dias. Sou levado a fazer essa fantástica viagem de avião, sem saber para onde estava levado. Faço uma viagem de 2 horas e meia de avião, encapuçado, como sempre fiquei. Eu estava imaginando que era o Sul. Sou trazido de volta, libertado. No dia seguinte, fui para o Jornal dos Esportes, onde o fotógrafo Alcir Bafa fez uma série de fotos minhas com o rosto todo marcado da tortura ainda. Quer dizer, é um episódio que caracteriza bem o que é uma ditadura, porque eles me soltaram nessas condições, sem nenhuma preocupação que eu pudesse fazer uma denúncia desse fato. 36 anos depois, descobre que esteve em Recife. Do Oiapoque ao Chuí, nenhum dos algozes é punido. Sentem-se protegidos pela lei da anistia. Não dá para imaginar o que é a humilhação de um outro ser humano te olhando e te fazendo mal. Te dando um choque. Te dando um choque no peito cheio de leite. O que leva um cara a fazer isso? E esses eram os caras que mandavam no Brasil naquela época. Hoje a minha luta é para botar os responsáveis que ainda existem por aí a responder por esses crimes. Não existe anistia para os dois lados, não. Entende? Todos os países do mundo foram buscar seus torturadores. A fronte envolta em folhas de loureiro, não a escondemos, não. Era um guerreiro. Despiu por uma ideia a sua espada. Alma cheia de fogo e mocidade, que ante a fúria dos reis não se acovarda. Sonhava nesta geração bastarda, glórias e liberdade. Tinha sede de vida e de futuro. Da liberdade ao sol curvou-se puro. E beijou-lhe a bandeira sublimada. Amou-a como a Deus, e mais que a vida. Perdão para essa fronte laureada. Não lanceis a matilha ensanguentada, a águia nunca vencida. Álvares de Azevedo, A Lira dos 20 Anos. A partir de 69, quando Marighella seria assassinado, logo depois de 70 seria Mário Alves, logo depois seria Câmara Ferreira, logo depois seria Lamarca, sem falar dos jovens, né? Viu? Cada vez mais perseguidos, sobretudo se eles tinham vontade de lutar, né? Sobretudo se eles eram aquilo que a repressão catalogou com um título especial, os irrecuperáveis. Eu lembro quando eu saí da cadeia, eu senti uma coisa muito forte. Eu senti uma grande solidão, porque quem eu conhecia ou estava na cadeia, ou tinha saído do Brasil, ou estava morto. La soledad de mi mano se da con otras, buscando dejar lo suyo por los demás.
que a mano herida que suelta sus armamentos, hay que enamorarla con la mía o todas, que las van a alzar, que las van a alzar. Una cosa aprendí junto a Soledad, que el llanto hay que empuñarlo, darlo a cantar. Otra cosa aprendí junto a Soledad, que la patria no es un solo lugar. Una tercera cosa nos enseñó, lo que no logre uno, ya lo harán dos. En algún sitio del viento de la verdad, está con su sueño entero la Soledad. No quiere palabras largas ni aniversarios. Su día es el día en que todos digan armas en la mano, patria roja y ju, patria roja y ju. Uma grande maioria das mortes, a polícia sempre inventava histórias para cobrir realmente os seus atos, né? E ela não foi diferente. Foi entregue o ponto onde ela estaria, né? Pelo Cabo Anselmo. A polícia foi lá, pegou ela e mais uma companheira, né? A Pauline Restu. E elas saíram muito machucadas já de lá, né? E as fotos que se viam no ML era uma montagem de um possível tiroteio que tinha acontecido e que ela teria morrido nesse tiroteio, né? Meu pai pisou no Brasil. Um mês depois, ele estava preso. E no mesmo dia, ele estava morto. Minha irmã desapareceu no final desse período, né? 74. Pertence a um grupo de casos especiais de operações de desaparecimento sem deixar pistas. Todos os contatos são válidos, desde que o objetivo seja descobrir onde ela está. Você fala com um amigo de general, com cunhada de torturador, com amante do Fleury, com tudo. Até que um dia eu cansei. Aí você cansa. Você cansa e fica com a culpa dentro de você. Você não tinha saída. E propor a saída do país era propor o desmonte e abandono da luta. E isso não cabia na cabeça dos militantes. A gente chegou na Argélia em meados de junho. Quando foi outubro, chega minha mãe na Argélia. Chegou na Argélia e disse pra gente: freta um navio, chega lá e tira todo mundo, porque vai morrer um por um. A chegada de Fidel Castro no Chile em 1971 rompe o isolamento de Cuba com o continente que já durava desde 62. Vem reencontrar amigos, respirar ares latinos. Algo extraordinário em Chile está ocorrendo, um processo único. Algo mais que único. Insólito. Fidel e Allende chegaram ao poder de formas distintas. Um de armas na mão, outro pelo voto. Miram um horizonte comum, socialista. Na dúvida, Fidel presenteou o amigo com um fuzil AK-47, a temida Kalashnikov. Na dúvida, Allende exercita o tiro. O presidente chileno caminhava imprensado entre a extrema esquerda, que queria acelerar a revolução, e a direita, que pregava o golpe de Estado para impedi-la. Num encontro com estudantes, um Fidel visivelmente irritado defende o governo de Allende contra a retórica revolucionária que pretende transformar Allende em um Kerensky chileno. Considera você que nossa experiência ou via chilena é um caminho revolucionário que nos levará à pátria socialista? Não tem a pergunta. Bom, se eu digo que não, como me posso quedar aqui? Sem ter carne de mártir, não darei um passo atrás. Y que lo sepan, dejaré la moneda cuando cumpla el mandato que el pueblo me diera. Solo acribillándome a balazos podrán impedir.
pedirme voluntad que hay que hacer cumplir el programa del pueblo. Yo recuerdo que en esos años uno andaba por las calles y caminaba con fuerza, pisaba con fuerza, como diciendo, tenemos fuerza, somos alguien, podemos hacer algo y grande. Fueron los años más felices de mi vida, desde el punto de vista de esa felicidad existencial. De ver a la gente en las calles, hombres y mujeres que se sintieron absolutamente protagonistas de un proceso histórico que nunca más se les borró de la mente. Y creo que para mí y para la generación que vivió eso, es una muestra clara que la utopía existe. Esta será seguramente la última oportunidad en que me pueda dirigir a ustedes. 15 dias antes do golpe, o ex-adversário de Allende, democrata cristão Radomiro Tomic, um homem decente, escreve em carta ao comandante do exército, general Carlos Prats. Todos estamos empurrando a democracia chilena para o abatedouro. Como nas tragédias do teatro grego clássico, todos sabem o que vai acontecer, todos desejam que não aconteça, porém cada um faz precisamente o necessário para que aconteça o que pretende evitar. Depois que eu vi o dia no Chile, que eu vi o que aconteceu no Chile, aí eu me perguntei, não foi mais nem o problema de luta armada, eu me perguntei, mas assim, para que pressa na própria Revolução Brasileira se dá nisso que está dando aqui? O Allende chega ao poder, escolhido pela maioria, e, no entanto, as próprias esquerdas se dividiram, começaram a tomar atitudes as mais loucas, pela pressa também. E essa divisão resultou em quê? Em fortalecer a direita e viu o golpe acaba com a gente, coitado, que não tinha nada a ver com aquilo, que não acreditava naquilo, que não queria aquela loucura, que ponderava, terminou ficando isolado. O próprio partido dele abandonou. Uma situação muito louca num país onde o centro é o Partido Comunista e o Allende. Isso é o centro. Você vê o nível de loucura que chegou, né? Eu não vou renunciar. Ese día nos dimos cuenta que la democracia chilena era sepultada por muchos años y que nuestros sueños se estrellaban y que se abrió una nueva etapa. Fue horrible, fue un golpe, literalmente, no solo de Estado, fue un golpe también a nuestros sueños, a nuestras almas. D'une certaine façon, c'est, ça a marqué la fin d'une époque. Je pense que l'époque de mai 68, avec ce qui avait précédé mai 68, les luttes de libération, la guerre d'Algérie et la guerre du Vietnam, pour moi, tout ça, c'est trouvé, en quelque sorte, arrivé à son terme à la chute d'Allende. Après la chute du Chili, je pense qu'il y a eu une espèce de découragement, de démobilisation des forces progressistes. Alors, on peut dire l'idée de changer le monde, c'était, on peut appeler ça une utopie. Moi, je dis que c'était plutôt une espérance. Colocado en un tránsito histórico, pagaré con mi vida la lealtad del pueblo. La historia es nuestra y la hacen los pueblos. Toca o telefone dizendo assim, olha, veio uma ordem do inspetor Borges, se não me engano, era o nome dele, dizendo que o assunto do Allende não podia ser manchete do jornal. Aí eu falei, ah, é? Falei, ó, vamos fazer um jornal sem manchete. E foi aquela primeira página famosa, realmente foi um tour de force gráfico, que eu, no caminho, vinha pensando nisso e falei, não, vamos fazer um jornal sem manchete, mas a história do Allende vai estar ali em termos gráficos muito ressaltados. Neftali Ricardo Reyes, poeta, comunista, Prêmio Nobel de Literatura, Pablo Neruda. Morreu no dia 23 de setembro de 1973 de dor na alma, 12 dias depois do golpe. Já no dia 23, me chamou Matilde, como às 10 da noite, me disse, eu creio que Pablo não passa esta noite. Eu fui ao hospital, o médico, o diretor me recebeu. Eu digo, olha, eu sou amigo do professor Neruda, da Matilde, que já esteve lá no Rio, no Brasil, com Jorge Amado, de que eu sou amigo e tal. Ele disse, ah, não vou permitir, que eu não confio em vocês. Se eu deixar vê-lo, você vai fotografá-lo e eu não quero isso. No dia seguinte, às 6 da manhã, acordei e parti para o hospital. Aí, de repente, dei a volta, estava a porta lateral aberta, eu entrei com a câmera escondida, minha laiquinha debaixo da camisa e tal.
Quando eu chego lá no fundo do porão do hospital, tá ele lá jogado e a dona Matilde ao lado. A Matilde me pedia que chegara à casa, abri-la e preparar-la. E ao chegar, nós encontramos que a casa havia sido saqueada. Havia muita destruição, vidro roto, livros queimados. No dia seguinte, foi o enterro, que foi uma das coisas mais bonitas, as pessoas chegando aos poucos, cantando um internacional. Ao ver esta quantidade de soldados e este armamento que apontava hacia o centro, onde estávamos todos, a gente se quedou muda por um rato. Quando o corpo entrou no cemitério, aquela multidão declamando os poemas do Neruda, aí eu não tenho solução, as lágrimas começaram a rolar. E um homem pequeno, com cara de mineiro, alçou sua voz e começou a recitar um poema de Neruda que se chama Salitre. Habitantes de las tierras desoladas, aqui tenéis como um montão de espada, mi coração dispuesto a la batalha. Aqui tenéis como um montão de espadas, mi coração dispuesto a la batalha. Agrupemos-nos todos en la lucha final. La Junta Militar de Gobierno declara lo siguiente: todas aquellas personas que insistan en la actitud suicida e irresponsable antes señalada serán fusilados en el acto. Na guerrilha do Araguaia, entre 1972 e 75, tombam mais de 75 pessoas entre camponeses e guerrilheiros. Os corpos estão enterrados e escondidos. Alguns sem mãos, outros decapitados. Ei, Araguaia, Altamira, Estreito, olhe lá. Ainda brilha até hoje a vida do povo que morreu por lá. A história não é só utopia, não é só barbárie. Utopia e barbárie convivem numa desconcertante harmonia. As derrotas no Chile e no Brasil são compensadas pela vitória no Vietnã. Nós estamos très exaltés par l'exemple de Ho Chi Minh et aussi par l'exemple de Yap, de personnes qui sont des grands professeurs et ont tout quitté pour s'engager dans la lutte. J'avais 16 ans, comme beaucoup de personnes, ont résolu à quitter cette vie facile, mais en même temps opprimée par un autre peuple, pour avoir une vie de liberté. Parce que quelqu'un a dit qu'il faut avoir faim pour apprécier le pain. Il faut être esclave pour apprécier la liberté. Je ne songeais pas qu'un jour, n'est-ce pas, je deviendrais militaire. Seulement, j'enseignais aux étudiants, n'est-ce pas, l'histoire de la libération nationale du Vietnam et aussi l'histoire des guerres de libération et des guerres, d'autres guerres de conquête de par le monde. A luta de classes, ao contrário do que se conta, não começou em Vila Euclides. Mas não dá para negar que o sindicalismo se renova a partir das greves do ABC. O novo sindicalismo dá ao país novas lideranças e novos hábitos. Transforma-se em arma política. Bastaram 2 dias para consumar o golpe de Estado que depôs o presidente Jango, e necessários 20 anos para reconstruir a democracia. Sentimento ilhado, monte amaldiçoado, volta a incomodar. Demonstrar o poder, demonstrar a fama. Direito de eleger o presidente? Ainda não. Eu peço que a opinião pública, a opinião pública nacional, lute para que a anistia seja ampla, geral e restrita. Considero que esse meu reingresso é fruto de uma conquista popular. Esse, viva o povo todo grita, o
O Brasil é uma festa. Parece um sonho, mas é o fim de um pesadelo. Sair da prisão, abraçar a família, voltar para casa, recontar os vivos e os mortos. Começa o fim do regime dos óculos escuros, da censura, das prisões, mutilações e mentes obtusas. O Brasil enxerga a luz. Meu sonho era esse. Um dia eu volto para minha casa, para o meu país, para minha caneca, para minha cama, para os meus chinelos. Só que quando você fica pensando que vai voltar para o Brasil que você deixou, quando você volta, o Brasil já não é mais aquele que você deixou. Então você começa a se sentir um estrangeiro na sua pátria. E durante o exílio, o ponto de referência que fica é uma memória. E com a memória e a imaginação, elas são dois processos psíquicos inseparáveis, você pensa que está lembrando e, na verdade, está imaginando coisas que não foram assim que aconteceram, não é isso? No Brasil, o deputado baiano Francisco Pinto é condenado e preso por dizer a verdade sobre Pinochet, ditador sanguinário. A ditadura não perdoou. Cadeia. Pero que le parece que se haya encontrado en una sola tumba dos cadáveres enterrados. Pero que economía más grande. Já se costurava em 1973 uma santa aliança entre as ditaduras que desembocaria na Operação Cóndor. O descobrimento da Operação Cóndor nos levou 15 anos de investigação. A primeira informação sobre o Cóndor, eu lo supe en el vientre del Cóndor. Vuelvo a mi país, me detienen, me secuestran, me llevan ante un tribunal militar integrado por agregados militares de Argentina, Brasil, Bolivia, Chile, Uruguay y militares paraguayos. Durante 30 días me torturaron. Estamos hablando del 26 de noviembre del año 74. Durante 30 días fui interrogado por estos militares. Y era un tribunal militar y después supe que eran agregados militares elegantemente vestidos. Parecía que se iba a una fiesta de gala y la mayoría tenían anteojos negros. Y he visto alrededor de 1.200 torturas, 1.200 torturas. Gente de todas as idades e de todas as nacionalidades. Maria Cláudia e Marcelo Hellman, ele com 20 anos, ela 19, são sequestrados em Buenos Aires em agosto de 76. Ele é assassinado na Argentina. Ela é levada grávida para Montevideo, onde aguarda o nascimento de Macarena, que é entregue a uma família uruguaia. Empecé por enterarme que não era hija biológica de meus padres, de meu pai que me habían criado. A meu papá lo habían matado em Argentina, meus pais eram argentinos. Y que a mi mamá, luego de haberla secuestrado, de tenerla un tiempo en Automotores Orleti, la habían trasladado para acá hasta que me tuviera a mí. Lo último que se sabe de ella es que la última fecha que fue vista fue el 22 de diciembre del 76. Suponemos que fue asesinada y que de hecho ha sido reconocido por el ejército que efectivamente se le dio muerte acá. Y bueno, y así empieza todo. En el caso de Macarena, el sobre de esa encomienda era su madre. Ella fue trasladada porque estaba embarazada. Y luego que nació, destruyeron el sobre. Los desaparecidos en Uruguay son 32. O sea, y son casi todos en los estadios iniciales de la dictadura. La conclusión, y por eso es que ellos lo dicen con una hipocresía brutal, no, es producto de los excesos, de la pérdida de referencias, que quiere decir que los estaban torturando y se les murieron. Entonces, como se les mueren y no quieren, digamos, reconocer que murieron en tortura, los desaparecen. 32. Hay otros 200 que están desaparecidos y que fueron todos capturados en Argentina y que fueron trasladados a Uruguay. Y donde ya no era que se te moría porque se excedieron en la tortura, no, decidieron matarlos acá y enterrarlos y desaparecer.
Sobre esos 200 durante mucho tiempo no se habló. Ah, no, ocurrió en Argentina. Hasta que tú averiguás que hubo vuelos de aviones, lanchas, traslados, etcétera, donde todo el ejército está enterado, donde una buena porción del aparato burocrático del Estado está enterado, porque tú no bajás un avión con 50 tipos que no son registrados y el funcionario de migración que mira para el costado. Él sabe que ese día llegó un avión con gente. Y el tipo que manejó el avión sabe que trajo la gente. Y el soldado que estaba en el cuartel donde los trajeron sabe que entraron esas personas. O sea, hay un silencio total, una omertá casi mafiosa, que no hemos podido todavía romperla. Y eso también es producto del miedo. Duas pessoas, dois montoneiros. Horácio Domingo Campiglia, junto com Mônica Susana Pinos de Binstock, saem do México. E no galeão eles são levados para Buenos Aires, estão desaparecidos. Muitas pessoas se admiram, mas 80 ainda faziam isso? Sim, faziam. Está aí a prova. E os documentos norte-americanos dizem mais do que suficiente. E um documento do exército uruguaio que refere o seguinte: o presidente João Goulart, em Buenos Aires, encontrou-se com o senador Zelmar Michelini e com o general Juan José Torres. Os dois assassinados. Também lá na polícia de Montevideo estava a lista dos brasileiros presos quando do golpe em Santiago de Chile. A década de 70 foi uma década trágica na América Latina. Ela foi trágica no Brasil, foi trágica no Chile, foi um genocídio na Argentina. Na Argentina, desapareceram 30 mil pessoas. Isso seria como se no Brasil tivessem desaparecido 150 mil pessoas. É um genocídio que aconteceu na Argentina. Um genocídio que aconteceu no Chile. Uma repressão duríssima no Brasil, no Paraguai, no Uruguai. Então, foi uma década em que se testou até o limite a luta pacífica, se testou até o limite também a luta armada, e nós fomos derrotados em todas elas. Mas, por incrível que pareça, acho que plantou-se com aquilo, olhando para frente, com o decorrer do processo político, um profundo compromisso com a democracia, um profundo apego à luta democrática. E eu acho que a América Latina é muito mais democrática hoje do que foi no passado. O Brasil é muito mais democrático hoje do que foi no passado, porque eu acho que a gente aprendeu a conquistar. A gente, que eu digo, é a sociedade como um todo, que nós não queremos aquilo de volta nunca mais. Decirle simplemente a los militares, bárbaros, las ideas no se matan. Beth Clarsfield, caçadora de nazistas, vai ao Chile pedir a expulsão do nazista Walter Haupt. A ditadura de Pinochet a coberta e protege Haupt. Madame Clarsfield é presa. Hi, Hitler! Hi, Walter Rau! Hi! Liberar, liberar a los presos por luchar, liberar.
emocionante hoje assistir aquele punhado de bravos que enfrentou nas ruas, no cotidiano, um dos ditadores mais cínicos e cruéis da história da humanidade. Sem utilidade prática, os doicode, inconformados com a redemocratização, matam a secretária do presidente da OAB, Lida Monteiro da Silva, e mutilam o jornalista José Ribamar usando cartas-bombas. Em 81, tentam repetir a operação. Um fiasco. A bomba, destinada aos participantes do show do 1º de maio no Rio Centro, no Rio de Janeiro, explode num carro com dois militares. O sargento morre no ato. O capitão sai ferido. Uma investigação fajuta tenta mais uma vez culpar os comunistas. Ninguém foi punido. O crime não foi abafado pela lei, mas pelo medo. Desgraçadamente, esses dois, quando saíam do seu estacionamento, dando uma marcha ré, o sargento viu aquele petardo, ao segurar, arrebentou. Ele notou um objeto estranho, pegou, explodiu. Você acha que alguém vai se suicidar? Não houve nenhuma tentativa de crime de morte. Houve uma tentativa de colocar uma bombinha lá e eles foram mal sucedidos. Nos anos 80, vem a era Reagan-Thatcher. Começa a política de privatizações e a quebradeira do Estado. Os yuppies ocupam o espaço dos hippies. A cocaína e a bolsa de valores são as novas drogas que vêm para ocupar o espaço dos sonhos lisérgicos. A AIDS é a principal metáfora desses tempos. A liberdade sexual conquistada nos anos 60 é substituída pelo pânico. Quando nada mais houver, eu me erguerei cantando. Saudando a vida com meu corpo de cavalo jovem. Numa louca corrida, entregarei meu ser ao ser do tempo. E a minha voz, a doce voz do vento. Caio Fernando Abreu. Isso vai ser manchete no mundo inteiro, na América Latina, em todo mundo civilizado. Um comício de 1 milhão faz história em qualquer parte do mundo, em qualquer época. Nós perguntamos se é o melhor para o povo brasileiro. Por que não agora? Por que não já? Esse povo sabe que só existe uma saída para nós. Ou a gente se acovarda e morre de cabeça baixa, ou a gente cria coragem e morre lutando para garantir o direito à liberdade do nosso povo. Cada um de nós naquele comício tinha certeza de que tudo daria certo no Brasil. Que virar a página da ditadura era uma questão de horas. Nunca cantamos tanto o hino nacional com tanta convicção. Décimo segundo Festival Internacional da Juventude e da Paz, Moscou. A União Soviética se prepara para mudar a plumagem. Entra em cena o secretário-geral do Partido Comunista Soviético, Mikhail Gorbachev. Com duas palavras mágicas, Gorbachev revoluciona o mundo comunista. Perestroika e glasnost. Transparência e mudanças. Com o samba em Moscou, a delegação brasileira rompe com a sisudez das delegações políticas austeras e monolíticas. Estava representada por gente de todos os partidos e gente sem militância partidária. Refletia um Brasil que mudava. Em 1988, uma Constituição, enfim. Declaro promulgada o documento da liberdade, da dignidade, da democracia, da justiça social do Brasil. Que Deus nos ajude que isto se cumpra. 1968 foi, sem dúvida, o ano mais orgásmico do século. 1989, a maior broxada da história. Votei pela primeira vez com 39 anos. A falta de hábito com o exercício do voto ajuda a vitória da demagogia. Nós vamos colocar esses chapões na cadeia! A política econômica do governo Collor pareceria programa dos trapalhões, não fosse seu efeito perverso que leva ao maior número de suicídios registrado na história do Brasil. O confisco da poupança só pareceu engraçado para o único espectador que visivelmente não tinha dinheiro no banco. Para quem tem depósito em caderneta de poupança ou depósitos à vista no banco,
só pode sacar 50 mil cruzados novos. O resto fica depositado no Banco Central, rendendo correção monetária mais 6% ao ano e só pode ser retirado 18 meses depois. E como fica o salário via banco? O que tem? Para tirar o salário do banco. Se o seu salário foi depositado no banco, você só pode retirar 50 mil cruzados. O resto ficará no Banco Central por 18 meses. Para o felizardo que ganha mais de 50 mil. Hein? O felizardo que ganha mais de 50 mil por mês, só pode retirar 50? 50 mil cruzados. Acho que te dei uma má notícia. Também. Tinha um cheque hoje com data, digamos, de segunda-feira, dia 12. Fica valendo? Fica valendo. Então é um arrocho... Mas até 3.800 cruzados. É um arrocho monetário nunca visto na história econômica da humanidade. Maior, é o maior, como dizem os economistas, é o maior squeeze, aperto, arrocho de crédito da história do Brasil. Dois anos depois, a classe média vinga-se. As notícias de corrupção no governo do caçador de Marajás, anunciadas por seu irmão, isolaram o presidente, obrigando o Congresso a votar seu impeachment. Minha gente, chegou a hora de dar um basta. Vamos superar as tentativas mesquinhas, irresponsáveis, mentirosas de envolver o governo e o presidente em denúncias de derrotados que se sustentam em depoimentos impregnados de inveja, recalques, ressentimentos. Não me deixem só. Eu preciso de vocês. O apelo patético não funcionou. Ao contrário da imagem, foi a história que acertou os ponteiros. É sim, e que o Brasil! O Brasil comemora como quem comemora a vitória em uma Copa do Mundo. O hino nacional mais uma vez embala o país. Saímos da alucinante viagem de uma república que parecia gostar de dólares e cocaína rumo à normalidade. Morada, entre outras vilas do Brasil, ó pátria amada, dos filhos desde histórias, mãe gentil, pátria amada, Brasil! La Chine s'ouvre à l'Occident. Wu Jing s'en vient en visite culturelle à Montréal, alors l'université en profite pour déléguer son gauchiste de service. J'entre dans la salle à manger de son hôtel, je la vois, je meurs. Une beauté à faire fondre les 7000 soldats de terre cuite de l'empereur Qin. Je commande un thé, nous échangeons quelques banalités. Je me voyais déjà lui faisant la corbeille pékinoise. Ou le palanquin du Sichuan. Bref, je suis devant elle, et pour faire mon intéressant, je plonge et je lui dis, c'est extraordinaire ce qui se passe dans votre pays. Si vous saviez comment on vous envie, votre révolution culturelle est formidable. Instantanément, je vois ses beaux grands yeux noirs se voiler, et je songe avec horreur de ce qu'elle est en train de se dire. Ou ce type est un agent provocateur de la CIA, ou c'est le plus gros crétin du monde occidental, elle opte pour la seconde hypothèse. Mais du corbeille et palanquin. Oui. Elle avait vidangé du purin de porc pendant 2 ans dans une ferme de rééducation par le travail. Son père avait été assassiné, sa mère s'était suicidée. Et voilà qu'un gros épais de Canadien français, parce qu'il avait vu les films de Jean-Luc Godard et lu Philippe Solers, trouvait que la révolution culturelle chinoise était formidable. Com a morte de Mao Tse-tung, aparece a verdade sobre a revolução cultural. Por detrás das imagens épicas, massacre colossal. A imagem de Mao Tse-tung testemunha a presença da réplica da Estátua da Liberdade que surge em Pequim. Os ares da Revolução Cultural, que encantou estudantes, artistas e intelectuais no Ocidente nos anos 60, evaporam na Praça da Paz Celestial dos anos 80. Os herdeiros dos guardas vermelhos querem um outro futuro. O futuro se chama liberdade. Os filhos da Revolução Cultural vingam-se dos soldados da ditadura do proletariado. Mais uma vez, a festa termina num banho de sangue. O Partido Comunista se fortalece no poder e libera o consumo. Em Berlim, depois de 28 anos, 2 meses e 27 dias separando a Alemanha em duas, o muro desmorona. O povo do leste toma Berlim de assalto em busca da modernidade do consumo. Entram num mundo onde se tem a ilusão de que o consumo é o motor da história.
I just listened to the radio, and somebody said, well, there was a strange moment in a press conference. Somebody from the East German government said that the East Germans are allowed to travel to the West, and it should start the next day. And I thought, that's strange. And 2 hours later, they opened the gate and the first people came out. And it was like the whole system everybody was afraid of collapsed. My first question was, why could they survive for 29 years and collapse within 2 hours? Sob a batuta de Gorbachev, o Comitê Central do Partido Comunista canta pela última vez a Internacional. As esquerdas ficam órfãs de uma mãe com quem mantinha uma relação de amor e ódio. Choramos no enterro. Le mouvement de critique du capitalisme paye le prix de l'échec soviétique. L'échec soviétique, c'est moins un échec économique que le goulag. Ce que les gens reprochent fondamentalement, c'est Staline et le goulag. Eu acho que a utopia pode levar a desastres. Porque a utopia é isso, o cara chega ao poder e ele quer botar a sociedade dentro da roupa que ele talhou. Então, se a mão é muito comprida, ele corta a mão. É o leito de Procusto, não é? E um utopista pode ser implacável. Quer dizer, Stalin foi utopista, Pol Pot também foi utopista. Matou 2 milhões de cambodianos para talhar a sociedade cambodiana no modelo igualitário, que era dele e dos seus comparsas. Eu tenho um amigo, Ricardo Zaratini, que em 80 e pouco, depois de ter visitado a União Soviética, me disse uma coisa que me marcou muito na época. Ele disse, Frank, eu precisei tirar uma fotocópia lá em Moscou e não conseguia. Não era autorizado. E ele me dizia, um regime que não consegue conviver com a máquina Xerox tem seus dias contados. Eu, na época, não dei muita pelota para isso, não, mas ele estava certo. Ou seja, a dificuldade da circulação da informação, no fundo, é o seguinte, as limitações enormes, entendeu? O processo de debate democrático e formulação democrática e construção de maioria dentro da sociedade, tornava aquilo tudo muito frágil. Eu acho que 89 acabou confirmando o que foi muito difícil para muitos de nós, que havia muito de barbárie dentro da utopia pela qual nós havíamos lutado. On a tout été, c'était invraisemblable. Séparatiste, indépendantiste, souverainiste, souverainiste, associationniste. Ben, au début, on avait commencé par être existentialiste. On avait lu Sartre et Camus. Après ça, on a lu Franz Fanon, puis on est devenu anticolonialiste. Après ça, on a lu Marcuse, on est devenu marxiste. Marxiste-léniniste. Trotskiste. Maoïste. Après ça, ben, on a lu Solzhenitsyn, alors on a changé d'idée, on est devenu structuraliste. Situationniste. Féministe. Déconstructionniste. Y a-t-il un isme que nous n'ayons pas adoré? Cette génération-là, qui est la mienne, on a essayé de croire à quelque chose. Rémi, il a été tout. Mais à chaque fois, c'est parce qu'il voulait croire à quelque chose. Il était désespéré de croire à quelque chose. Et il ne faisait pas ça par un pas du gain, pour son intérêt personnel. Il était convaincu que le marxisme était la solution à tous nos problèmes politiques. Et après, c'était autre chose, etc. Et donc, à la fin, il se retrouve avec plus rien, plus rien à quoi, en quoi il pourrait croire. Et c'est ça sa tragédie, et c'est notre tragédie maintenant. En tout cas, c'est la tragédie des gens de ma génération. Walter Benjamin descreve a cena de um quadro em que um anjo parece a ponto de afastar-se para longe daquilo que está olhando fixamente. Seu rosto está voltado para o passado, onde diante de nós aparece um encadeamento de acontecimentos. Ele vê uma catástrofe única que vai empilhando incessantemente escombros sobre escombros, lançando-os diante de seus pés. O anjo bem que gostaria de se deter, despertar os mortos e recompor o que foi feito em pedaços. Mas uma tempestade sopra do paraíso e se prende em suas asas com tal força que o anjo já não as pode fechar. A tempestade irresistivelmente o impele ao futuro, para o qual ele dá as costas, enquanto um monte de escombros cresce até o céu diante dele. O que chamamos de progresso é esta tempestade. Nós somos tão poucos, os nossos inimigos são tantos. Nós somos tão frágeis, os nossos inimigos são tão fortes. A gente pode perguntar o seguinte, não seria mais razoável desesperarmos? Aí a gente, a resposta que a gente tem para dar
é a do Walter Benjamin, quando ele diz: enquanto houver desesperados, nós temos que defender o direito à esperança. Quem perdeu a esperança, perdeu as razões de viver. Tudo se apaga, tudo se ofusca, o sol desaparece, as estrelas guias são encobertas. E o próximo passo é liquidar com a vida, porque ela se torna demasiadamente pesada. Cada segundo nosso tem o rumor vivo das utopias, se nele o que se move imenso é o chão da liberdade. Nasce uma nova esquerda que reage contra a globalização do capital. Buscam formas de ocupar espaço na grande mídia. Os novos campos de batalha são a internet, as mídias alternativas, os fóruns sociais mundiais. Os jovens de hoje não são menos idealistas. As lutas agora são fragmentadas. São tantas causas que não dão conta. On peut dire que l'altermondialisme est une, au niveau mondial, c'est un recyclage, une reformulation pour le 21e siècle des idéaux qui animaient les gens en 68. Et tous ces gens-là sont pourchassés dans les années 70. Ils deviennent, ils rentrent un peu sous terre, underground, et ils rentrent dans les luttes écologistes, dans les luttes anti-nucléaires. T'as les liens avec les mouvements pour sauver la forêt. Et finalement, au moment de la conférence de Seattle en 99, tous ces réseaux convergent. Para fazer esse filme foram 19 anos de trabalho. Viajei em busca dos sonhos e lutas da minha geração. Busquei no presente minhas utopias passadas. No Vietnã, a guerra é coisa do passado. Virou objeto de museu. Fotografias e armas são observadas como dinossauros em um museu de história natural. A religião budista é entranhada na população. Queimar dinheiro nos templos durante a celebração do Ano Novo, o Tet, traz boa sorte e fortuna. O Vietnã hoje luta para não perder o passo da história em um mundo pautado pelo consumismo. Các nước mà vốn là thị trường chủ yếu của Việt Nam, tức là Liên Xô và các nước Đông Âu ấy, thì ngày càng rơi vào cái cuộc khủng hoảng sâu sắc. Bên cạnh đó đó thì tình hình thế giới lúc bấy giờ đã diễn biến lại rất là phức tạp. Thì trước tình hình đó thì từ năm 1986 chúng tôi bắt đầu cái công cuộc đổi mới, chuyển từ cái cơ chế kinh tế kế hoạch hóa tập trung chuyển sang cái cơ chế thị trường có sự điều tiết của nhà nước. O igualitarismo socialista acabou. Os rastros da presença dos americanos são muitos. O senhor Me, cineasta que fez cinema de resistência na luta contra os franceses, trabalhando na selva sem energia elétrica, é meu guia. Pergunto o que acha do que está vendo. Gosta. Lembra que nos tempos dele não havia nada para comprar. Crianças do século 21, as vietnamitas frequentam shoppings e brincam de guerra eletrônica. Não têm preconceitos, voam em naves espaciais americanas e abatem helicópteros com suas poderosas armas, iguais às que brincam as crianças americanas. Aqui, a questão dos direitos autorais não impede a recriação artística. Você pode comprar uma natureza morte de Van Gogh pintada na hora por uns poucos dólares. No meu encontro com o general Diap, o camarada Van, pergunto alguns dias antes de Bush invadir o Iraque em 2003 o que acontecerá. O velho historiador, convertido em guerreiro por força da luta pela independência, com a calma dos sábios me diz: você sabe, estamos entrando no milênio da paz. Nós, ocidentais, temos pressa. Eles não. Tudo que tem a ver com o socialismo, com o sionismo, não aparece mais aqui. Na nossa fábrica não tinha um único empregado assalariado. Hoje temos mais de 100 assalariados só na fábrica. No momento que o Estado de Israel tornou-se uma realidade, acabou.
2004, fui a Israel em busca da paz. Cansado de imagens de guerra, queria encontrar gente de diálogo. Fui à Palestina. Em Ramala, fui à sede do governo do Hamas. Queria conversar, olho no olho com eles, me informar. Fui medrosamente discreto. O embaixador Arnaldo Carrilho era obrigado a me lembrar todo o tempo de que sou brasileiro. Embaixo do pullover, usava uma camisa da Seleção Canarinho, que funcionava como colete antimíssil. Para quem sonhou com a utopia do sionismo socialista, encontrar a coexistência pacífica entre dois povos que coabitam ancestralmente a mesma terra já está de bom tamanho. I'm not sure how important it is to translate Arabic literature into Hebrew. I do it because I love to do it, and also because nobody else is doing it. It's from a book that called The State of Siege. This book was written by Mahmoud Darwish in 2002, while the Israeli invasion was in his house in Ramallah, in his office. And when everything, you know, when all of this is happening, he is writing lines like this one. I will read it in Hebrew. אתם העומדים במפתן, היכנסו. שתו איתנו קפה ערבי. אולי תרגישו שאתם אנשים כמונו. אתם העומדים במפתני הבתים, צאו מהבקרים שלנו, שנהיה בטוחים שגם אנחנו בני אדם. If we do not make peace with the secular nationalist Palestine Liberation Organization under Arafat, we shall instead of them get fundamentalist Islamics on the other side. If we don't want to make peace with Fatah, we shall have to make peace with Hamas. And if we don't make peace with Hamas, we shall have to make peace with Islamic Jihad. And there will be always somebody more radical if we don't make peace with those who are there. I see that there are many indeed similar things. And I know that it could have been very easy, that Palestinians are a very easygoing people. Unfortunately, the world sees it the other way around, as if the Palestinians do not want peace. And there is a tendency to make symmetry between Israelis and Palestinians, as if we are talking about France and Germany who need to make peace. But this is not the situation at all. So Israel and the Jewish people, I don't think they intend to build an apartheid. But what they're doing now, it's an apartheid. It's absolutely apartheid. You know, when you and your neighbor live under two different separate law, you know, I go to military court, you go to civilian court. This is apartheid. You know, when I cannot live in the neighborhood just because my religion or my ethnicity, it's apartheid. And I don't think Israel or the Jewish people intend Israel to look this way. אני חושב ששלום וכיבוש לא הולכים ביחד. זה אומר שצריך להיות שוויון בחיים לערבים וליהודים, צריך להיות שוויון בעבודה, שוויון בכל דבר. לא זה שאני יוצא מהבית, אני לא יודע אם אני חוזר או לא חוזר הביתה. בכל מקום שאני הולך להגיש בקשה לעבודה, הם רוצים תעודת יושר. והלכתי הוצאתי תעודת יושר, נתנו לי 4 דפים, מפה עד התקרה, ובגלל זה לא מקבלים אותי לעבוד. ויש לי משפחה וזה. מפה, אני חושב, בקטע הזה, רק בגלל הזה, זה עניין ראשי שהתחילה האינתיפאדה גם. שאנשים שמצאו עצמם בלי עבודה, בלי, אין פרנסה, אין אוכל לילדים שלהם, ושבאים חמאס או לא יודע מי, אומר להם פה, אני אטפל בילדים שלך, אדאג שהם יאכלו, שהם ילמדו בזה, בוא תלך תתאבד. ואז הוא ימצא, ישים עצמו קורבן למען הילדים שלו. Em Jenin, conheci Juliano, ator israelense que mora em Haifa. Seu Teatro da Liberdade reacendeu minhas esperanças. How it started? Well, it started with my mother. In 88, she created an alternative education system when the whole schools collapsed because of sieges, curfews. In the first intifada. Then she died, and the whole project died with her.
I was part of her project. Then I made a film about her and about the project and about the group I was directing. All of them were killed. One of them did a suicide attack in Khedera. The others were killed here. One of the guys on this roof. أنا اللي أنا الناجي الوحيد من المسرح. كان عندي أمل كبير خلال فترة يعني من فترة من معركة المخيم لحديت من قبل تقريبا شهرين من قبل الافتتاح اللي صار هون إنه نعيد المسرح من أول بجديد على أساس إنه نرد كمان مرة نطرح قضيتنا الفلسطينية من خلال خشبة المسرح. Once I made the film, I got a lot of reactions, big feedback. People started to call us. Why don't you create again the Freedom Theater? Why don't you come back to Jenin? And I decided to come back. When we started this project, it was coincidence with Augusto Boal. I called the ambassador of Brazil in Sweden, asking for material. And there was a Brazilian secretary. She said, I'll do everything what I can to get you these books of Augusto Boal, but you know, I know one line from his book. Theater of the oppressed maybe is not a revolution, but this is a rehearsal for a revolution. Você é um artista engajado? Eu falei, não, eu sou um cidadão engajado. E como eu sou um cidadão engajado, como artista, claro que a minha arte não vai ser etérea. Então eu tenho que trabalhar e pensar na realidade na qual eu vivo. Eu acho que todo mundo tem que ser engajado, todo cidadão que vive em sociedade. Eu sempre digo que viver em sociedade não é andar por aí. Isso é vegetar em sociedade. Eu acho que o verdadeiro cidadão não é o que vive em sociedade, é aquele que transforma a sociedade. La hurriye bedun ilm, la salam bedun hurriya, wal hurriya wa salam la yatajazza, la yatajazza. And here we are in the Freedom Theater. אז באמת הרעיון הוא שסוף סוף ישבו לדבר, כי זה לא קורה להם אף פעם, לא יקרה להם אף פעם, ממש פנים מול פנים, מול ערבי, ולשאול אותו את כל השאלות שהם רוצים לדעת, מבחינת הלבוש, מבחינת המשפחה, מבחינת המנהגים. הדעה שלהם השתנתה לגבי מי הוא ערבי, כי כל הזמן הם חושבים שהם רק רוצים ערבים להרוג את היהודים, וזה המטרה. או לגרש את היהודים מארץ ישראל, וזהו. והסתבר להם שלא. It gives me the opportunity to introduce the Jews, give me the opportunity to express myself, the Jews, give them another picture of the Arabian culture that can't make an agreement between us. אולי גם נמצא. Yo como judío tengo fe que este mundo tiene que repararse. Yo como socialista pienso que este mundo todavía no ha llegado al lugar donde puede llegar. Y espero que esta familia del hombre va a resistir la crisis de la utopía. Y creo que para esto necesita ver muy bien qué es la disutopía, conocer el barbarismo íntimamente y crear una forma nueva de reaccionar y de crear, que empieza con el diálogo de dos personas, tres personas, cinco personas. Y Cuba. Son muchos retratos en la pared. Ninguém acreditava que con el fin de la Unión Soviética sobrevivesse socialista. Cuba resiste há mais de 50 anos. Enfrentou o imperialismo, apoiou revoluções e vive um covarde bloqueio econômico que impede importação até mesmo de insulina para os diabéticos, mas resiste. O transporte é ruim, mas a saúde e a educação são boas e para todos. Os carros antigos enfeitam a ilha dando uma atmosfera retrô, como se Cuba ainda estivesse nos anos 50. Os cartões postais, em sua grande maioria, retratam imagens dos primeiros tempos da Revolução. Dos anos 70, restaram os ladas soviéticos que sobrevivem graças à engenhosidade cubana. Os anos 90 trouxeram o grafitismo. Em Havana, os muros também falam e o spray expressa a linguagem dos jovens.
Ao lado da imagem do Che, protegida por rabiscos, encontrei a frase: vive tua vida, não a minha. Em termos de aventura nossa, de existência, foi muito bom ser da geração de 68, né? Porque a gente tinha isso. A gente se sentia, ao fazer, a gente se sentia justificado. E eu acho que ninguém pode, nenhuma geração nenhuma, pode viver sem utopia. Quando você faz o seu cinema, quando você faz a sua poesia, seu teatro, da mesma maneira como você dá a mão a uma pessoa, quando você se empenha em recuperar pessoas que estão desvairadas e desamparadas, tudo isso, você, na verdade, está construindo também a você mesmo. E o sentido é esse, porque se o cara vai morrer, se o cara é finito, o sentido é o outro, que é o teu herdeiro, é em quem você continua, né? Com muita sangue, com muitas lágrimas, aprendimos que o tempo da história não é nosso tempo, que a história é uma senhora lenta, caprichosa, a vezes louca, muito difícil, muito complicada, muito misteriosa, muito mais misteriosa do que nós creemos que é, e que, además, não nos faz muito caso, que não nos obedece, porque o tempo de ella é um tempo infinitamente mais largo que el tiempo de la vida de cada uno de nosotros. Yo creo que nuestra generación fue bastante arrogante en esta tentativa de reducir la historia a su tiempo. Pero por otro lado, eso estaba también marcado por una linda necesidad de crear otro mundo. De crear otro mundo y de crearlo con urgencia. Depois de quase 20 anos, descubro que este filme é uma obra inacabável. Terminaria em 1989, com a queda do Muro de Berlim, quando se anunciou prematuramente o fim do século XX, o fim da história. Em setembro de 2001, o ataque às Torres Gêmeas de Nova York adia o fim do século XX. Desde então, um operário alcançou a presidência no Brasil, um índio cocaleiro na Bolívia, um negro nos Estados Unidos. Quando acreditei que nada mais me surpreenderia, Fidel se aposenta. O que seria o símbolo maior da derrota do socialismo e da vitória capitalista, o sistema financeiro internacional é atropelado pela maior crise econômica desde a Grande Depressão no final dos anos 20. Os apóstolos da economia de mercado imploram para que o Estado, o tão mal falado Estado, salve a economia globalizada. 80% da principal seguradora norte-americana agora pertence ao governo dos Estados Unidos. Sinais de socialismo? A lógica do mercado, blá, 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 era tudo mentira. Conto da carochinha para os países ricos saquearem as economias emergentes. Surpreendente mesmo é a velha China. Maior ameaça ao mundo capitalista nos anos 60 vir em socorro dos Estados Unidos. O cumprimento dos presidentes Chávez e Obama, gesto impensável nos tempos de Bush, aconteceu. De quebra, Chávez presenteou Obama com As Veias Abertas da América Latina, de Eduardo Galeano. O bloqueio criminoso imposto a Cuba nestes 50 anos está sendo levantado e os diabéticos cubanos, enfim, terão acesso à tão necessária insulina. Esta história não tem ponto final. Termina com reticências. Mesmo se nós perdemos hoje, amanhã ganharemos. Nós temos sempre esperança. Temos sempre vontade de lutar. Solta o coração, vai. Fim da máquina, dê um beijo. Fim da máquina, tente me entender.
Fim da máquina, vê espaço. Fim da máquina, deixa eu pertencer a você. A você. A você. A você. Fim da máquina, pelo seu nome. Da máquina pela vaidade, deixa eu parecer com você, com você, com você, com você. Só não me deixe acordar desse sonho, pois eu seria capaz de morrer pra não parar. Seria capaz de...